Olá, boa tarde. Quem fala é Gerson Pinheiro, um dos proprietários da apiária Abelha e Mel. O vídeo de hoje para vocês é sobre instalação de caixa isca. Vou mostrar aqui para vocês. Eu estou carregando as minhas caixas isca, caixa de papelão, que eu pego as minhas abelhas assim, ó. Boto na moto. Aí eu vou mostrar aqui para vocês uma que eu já instalei aqui. Essa que eu vou mostrar para vocês. Eu instalei uma caixa padrão aqui, eu vou mostrar para vocês se ela pegou. Mas antes de tudo, quero que vocês dêem o like, se inscrevam no canal. Aqueles que já são inscritos, dê o like, compartilhe. Faça como o nosso canal tenha mais inscritos, né, tenha mais visualizações, para que a gente possa, né, tá mostrando o nosso trabalho para outras pessoas que não são inscritos. Pronto, aqui é a primeira caixa ninho, a padrão que eu armei. Ela já pegou um aqui, ó. Vocês estão vendo? Não sei se dá pra ver ela saindo. Tá chegando a abelha. Não sei se dá pra vocês ver. Pronto, aqui já tem a primeira captura. Né? A gente já tá na época de chameação. Mamileta florando. Vamos aqui mais na frente, que tem outra aqui de papelão que eu armei. Não sei se ela já capturou também. É que nem eu tava falando. Vocês compartilhem o nosso trabalho para que mais gente possa estar tá conhecendo, né, o nosso canal, mais gente está se inscrevendo, né, deixando o seu like. É isso aí, vamos mostrar aqui para vocês. A gente quer agradecer também aqueles que já são inscritos no canal. Obrigado, viu, pela força aí que vocês estão dando. Tá aqui a outra caixa que a gente instalou, não pegou ainda, ó. Mas já tá instalada aqui. Em qualquer momento que elas passar por aqui, elas podem estar adentrando aí nessa caixa. Pronto, pra cá só essas duas. De duas a gente já pegou uma, né? Agora eu tô voltando aí início a moto de novo. Chegando mais ali na frente onde tá a moto. A gente vai parar esse vídeo e vai dar continuidade mais na frente, onde tem as outras instaladas, para saber se tem mais captura. Pronto, aqui tem mais caixa instalada. Eu vou entrar aqui na mata. Chega a capturar essas daqui, essas pra cá. A gente botou só de papelão, porque eu acho que é melhor. A de papelão chama melhor as abelhas, elas gostam mais. A gente utiliza a padrão mesmo, por utilizar mesmo, e é assim, é uma opção, né, mais fácil. Pronto, tá aqui outra caixa que não pegou também, né. Até agora aqui a gente não tem resultado, né. Dessas três, caiu uma lá, né. Vou sair fora aqui, voltando. O mato aqui tá meio fechado, mas a gente consegue. Pronto, tô de volta aqui na estrada de novo. Vou mostrar aqui pra vocês. Outro canto aqui que a gente vai entrar, não sabe se pegou. Aqui é um núcleo de 5 quadros de madeira também. É, aqui não pegou também. Não pegou também, tá aqui. Mas é que nem a gente diz, né? Então, no escado dá certo. Vou dar um pausazinho aqui, mais na frente a gente filma de novo. Chegando aqui a entrar no outro local que a gente instalou outra caixa isca de papelão. Vou ver aqui que a gente não sabe se capturou, mas a gente vai dar uma olhada. Essa isca aqui tá na faixa de uns 10 dias que a gente. Olha, parece que capturou. Vou mostrar aqui próximo
para vocês. Não sei se dá para vocês ver aí, ó. Elas trabalhando, entrando abelha, saindo. Agora essa aqui tá capturada. Com sucesso essa aqui. Tem mais outra caixa ali, padrão, que a gente instalou. É próximo aqui, a gente vai até lá. Mostrar pra vocês se pegou, se não. O que tiver acontecido a gente vai mostrar agora, se pegou, se não. Mas talvez não, porque a de padrão, a caixa padrão, caixa ninho, elas não tem muito. Eu sei que até pra mim eu não tenho muita fé não, assim, pra pegar elas em chameação, mas eu sempre boto as de papelão e uso elas também, né? Porque se acaso passe alguma querendo na caixa maior, ela fica na caixa padrão. Pronto, aqui. Tô achando também que não pegou. Ela não pegou. Não pegou, pronto. Vou retornar ali pra moto. Pra gente visitar outros locais. Quero dizer pra vocês que na caixa de papelão é o mesmo processo. Tá de madeira, né? Tem caixa que cabe os quadros normal, a gente só usa a cera violada nos quadros, bota na caixa. Fica até mais fácil para quando for transferir. Mas essas caixas que eu isco, a maioria delas não cabe quadro, é pequena. Aí eu derreto só a cera violada, derreto ela, né? Jogo dentro da caixa. Praticamente todas que eu isco, eu pego, né? Pronto, eu vou chegando aqui na moto. Vamos entrar no outro local, mais na frente. Aqui é outro local também, que a gente tem duas caixas instaladas. A gente vai dar uma conferida aqui para ver se pegou alguma. É, eu tô vendo que essa aqui talvez não seja um enxame grande, mas já pegou. Já. Sempre a gente vê saindo abelha. Aí saiu uma. É. E é porque não dá pra perceber, mas tem uma zoada dentro da caixa. Isso quer dizer que tem abelha mesmo. Olha, tá chegando, saindo. Pronto, mais uma captura. Olha, tá tranquilo. Pode não ser um enxame muito grande, mas a gente vai manejando ele, vai, né? De acordo com o jeito que é pra ser, a gente cuidando dele, ele vai crescendo e chega a produzir. Vamos aqui no outro local que a gente armou. É próximo aqui, muito perto aqui mesmo, pra me mostrar pra vocês. Pronto, tem uma caixa padrão. Tô percebendo que não capturou não. Vou mostrar aqui pra vocês, não capturou. Próximo ovado, não tá. Tá tudo tranquilo. Vamos voltar aqui para a estrada novamente. E vamos no outro local aqui próximo. Para saber se a gente tem mais resultado positivo. Ou se não. Vou deixar gravando aqui, que é próximo aqui. Vou nem parar o vídeo não.